é que é, mano? Está-se bem? Então, está tudo. É o mano baby. Então, puto, o que é que se passa? Olha, queres passar cá em casa, mano? Pá, por mim está-se bem, mano. Tenho aqui uma cena fixe para te mostrar, mano. Vai ficar moleque. Pá, já, mano, até já então. Até já, pô. Até já, mano. Está-se bem, verdade. Fica à tua espera, então. Estás aí, puto? Posso entrar? Então, puto, está-se bem? Então, puto. Como é que é? Che, que é isso, mano? O que é isso, puto? O que é essa merda? Mas que é tão fiel, o que é que vem aqui fazer, puto? Brincaste com isto, mano? Se fizesse-me cá, vou mostrar esta merda. Totalmente, e acesso a... Puto, isto é uma pizza, mano! Fizeste as melhores fitas finas já alguma vez feito. Fizeste-me cá para vir esta merda, puto? A sério? Bom, puto, a sério que estás cá para vir isto? Brinca com isso, mano? Não vais querer outra coisa na vida? Oh, puto, isto é uma merda, mano. A sério, tipo... Estás cá a perder tempo, puto. Estás a brincar com a minha cara, mano. O que é que foi? Espera aí! Vou dar o melhor então. Mano, estás a brincar comigo? Estás-me a meter para aquela merda? O que é que tu queres? Mano, anda aqui melhor. Ah, eu tenho aqui melhor. O que é que tu vais mostrar, caralho? Uma coisa que ninguém tem. Ok. Então, pode. O que é que é para ti, mano. O que é que serve meu? É para ti, ah, para quê? Por que deixaste-me a botar uma caixa em cima da mesa para mim, pô? Ah, mas não. É para o sítio, isto tem merda lá dentro, não tem? Não, podes abrir à vontade, não tem merda nenhuma isso. Cagaste ali, não cagaste? Cagaste? Que é dinheiro, caralho? Oh puta, sério? Outra merda destas, cara? Oh puto, foda-se! O que é que este tem em especial, esta merda, mano? É teu, mano. Oh puto, mas o outro já não era mesmo, era para mim, o outro já. O outro é para tu brincares, esse é para ti. Foda-se! Oh puto! Caralho! Que é esta merda, mano? Foda-se, mano, esta merda está sempre a vir ao chão, louco caralho, puto! What the fuck, mano? Na cara! What the fuck? João! Que é esta merda, mano? What the fuck? Mano, esta merda está a mexer, caralho! Estou a embora daqui, puto! Esta merda está meio lá, caralho! Oh, João! What the fuck, mano? What the fuck? O doce não tá aqui, caralho! Foda-se! Ah! Puta, eu vou me embora daqui! Esta merda tá pendurada, caralho!